E agora tá aqui a coxinha. Nem gosto pra comer. Ó, vou cortar junto com vocês. Resumo, a Thay ficou naquela Laras, e foi fazer um docinho e já gravou um conteúdo, braba. Bem chateado. Tinha mais de 500 gramas de Nutella aqui dentro. Cadê o corte? Duvido que ela ia vender isso daí por R$19,90. Duvido. Olha, gente. Com 500 gramas de Nutella, igual ela falou, tá bom. O filho dela vai nascer com certeza com essa mancha de coxinha. Nossa, ela ainda espragueja, mano, pro menino nascer assim. Vou provar uma pontinha pra ver se eu gostaria. É muito bom. Ficou parecendo crepe de Nutella. Tô chocada.